tudo bom com vocês? Estamos aqui, eu estou aqui com o canal Fox Aro. Oh, meu Deus, que animação! Vai no seu Fox Aro! Fox Aro! Bora lá! Joga pro alto essas pedras, bora! Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno Lopes do canal 5 Coisas. Estou aqui com o canal Fox Aro. E fizemos um top 5 de 5 animes para você assistir no carnaval. Em quinto lugar, temos Super 11. Então, o Super 11 é um anime basicamente falando sobre futebol, que é uma equipe lá, que ela tem seu estádio lá, tudo certo, só que ela não treina por causa que ela é fraca. E aí, quando ela vai... Depois desperta um sentimento lá do futebol, que ela vai querendo jogar lá e tal. Aí ela vai dando... Eu nunca fiz questão de estar aqui, muito menos participar. Jogadores pra equipe lá, e a equipe vai ficando muito forte. E aí eles vão entrando em competições, é muito louco. Legal, bem louco, empolgante. Veja só um pedacinho, deixa ali. Ser os campeões é o que a gente espera. Vencer o mundial, essa é a nossa meta. Eu sou Shiro Fubuki, hey, quero ver você segurar, o meu chute desalmado, você vai me pagar. Agora o meu chute vai te esmagar. Você tinha me subestimado, mas agora se arrepende. Com meu novo poder surpreendente, alcançar a perfeição, essa é minha missão. Seguindo sempre em frente para ser o campeão. Quando mudo pro ataque, minha personalidade muda, me transformo no meu irmão, Hatsuya. Perdido no sofrimento, não conseguia jogar, mas o meu time me deu força para continuar, sem nunca desistir. O quarto anime é o To Love Ru. To Love Ru é um anime basicamente de jovens indo pra escola, só que na escola eles fazem um bocado de brincadeiras lá, envolvendo magia, que aí é princesa alienígena, muitas coisas legal. Recomendo muito pra vocês assistirem esse anime, muito massa. Coloca as cenas aí. Legal! Bem louco! E... Bruno falou pra ti! Que é a história de um garoto que tem duas séries, que é a Naruto normal e a do Shippuden. E normalmente... em si, a série diz de um garoto que ele tinha uma raposa de 9 caudas presa dentro dele. Concordo? Sim. Yeah! Yeah! Clintals! Tamo junto! Tamo junto! Tamo junto! Naruto Uzumaki! Yeah! Derrotado, humilhado, esquecido, abandonado. Foi assim que eu cresci, sem ninguém do meu lado. O ninja reprovado e por todos rejeitado. Um menino sonhador, mas sempre ignorado. Nem por isso eu parei, não, nunca desisti. Quantas vezes eu treinei, quantas vezes eu caí. Fiz um juramento que não iria fraquejar. Marquei em minha mão e pra sempre vou lembrar. Um dia vão reconhecer, yeah, todos vão me ver. Eles podem duvidar, mas nada
pode me deter. Desde criança eu fui marcado dentro da minha alma, porque eu tenho a fúria, a força de nove caudas. Oh, yeah. Temos Dragon Ball. Dragon Ball. Dragon Ball é um anime que... Tem Goku e Majin Buu. Os cinco que eu sei. O Goku, que é o personagem principal do anime, ele vai atrás das esferas do dragão, que, tipo, essas esferas fazem qualquer desejo ser realizado. Tipo, qualquer desejo mesmo. Aí ele vai atrás pra tentar reviver o seu avô ou algo do tipo. É, esse é o anime e eu também recomendo porque é muito bom. Temos ele, Sete Pecados Capitais. Tá, Sete Pecados Capitais é um anime que fala sobre uma princesa que fugiu do seu castelo porque ela estava entediada da sua vida. Em busca dos Sete Pecados Capitais. Sim, em busca dos Sete Pecados Capitais. E aí ela encontra um Sete Pecados Capitais, mas ela... Da ira, é. Só que aí, depois eles vão se conhecendo melhor e basicamente eles vão encontrando os Sete Pecados Capitais. Dos Sete Pecados Capitais, eu sou o capitão. Meu nome é Meliodas, sem a fúria do dragão. Um cavaleiro calmo pode parecer mentira, mas eu represento o pecado da ira. Então siga o meu conselho, é melhor ter medo, pois com todo o meu poder, eu destruo um reino inteiro. Reunindo todos em busca por justiça, ganância, inveja, gula, luxúria, orgulho e preguiça. Visto como traidores, nós fomos culpados, procurados pelos cavaleiros que foram enganados. Custe minhas lágrimas, custe o meu sangue, luto pra impedir que essa guerra siga adiante. Sem minha fúria me perder, todos aqui podem morrer. Machuque a quem amo e verá destruição. Mesmo parecendo calmo, tem a fúria do dragão. Sem minha fúria me perder, todos aqui podem morrer. Machuque a quem amo e verá destruição. Mesmo parecendo calmo, tem a fúria do dragão. Gente, eu queria falar um negócio aqui. Você é boa. Gente, se eu falar que eu só sei desenho, se você me perguntar sobre os desenhos da Globo, do Tura, das outras, eu sei. Agora, anime não é comigo. Se você me perguntar sobre Castelo Rá-Tim-Bum, é o coisa. Como é que lá? É o nome daquele cara que tem os três esquerdos? As três espiãs. Ah, tá, é respeito, tá? Os da Globo, ó, três espiãs demais. March Mystery. Pokémon, Digimon. Os trem lá, os padrinhos mágicos. Os padrinhos mágicos, ó. É os padrinhos mágicos. Tudo. Eu sei, agora anime não sei. Então é isso, galera. O canal dos meninos vão estar aqui embaixo. Se inscreve aí. Se inscreva aqui embaixo, deixa o like. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi 5 coisas, 5 animes para vocês assistirem no carnaval. Eu sei que muitas pessoas não gostam de ir pra festa, muitas pessoas não gostam de sair e gostam de ficar em casa. Então está aí uma programação para vocês assistirem. Vai lá na Netflix. E se a gente esqueceu de algum anime, deixa aqui embaixo na descrição. Para que no próximo Animes 2 nós possamos falar. E é isso, pessoal. São de Paraíso, do Tocantins. É mais uma cidade daqui do Tocantins. Eles também são youtubers daqui do Tocantins e faz parte do projeto Utoca.
que é levar o nosso YouTube Tocantinense para todo o Brasil, para o mundo. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva. E é isso aí, galerinha. 5 coisas com Bruno Lopes.